moçada, hoje veio trazer mais um modão top da dupla Gino e Geno para você poder tirar aí no conforto da sua casa. É isso mesmo, a música Fim de Baile. Dá até vontade de arredar os móveis da sala e fazer um forró dentro de casa com essa pandemia, né? Então, moçada, hoje também quero deixar um recadinho bem especial para você que tá me assistindo aí agora. Quer fazer aulas online comigo, estudar assim mesmo à distância mesmo? Aqui, ó. Vai estar o meu WhatsApp, onde você pode estar entrando em contato comigo e já agendando logo a sua vaga. Então, sem enrolação, bora lá fazer a videoaula? Moçada, bora lá então, né, para mais uma videoaula. Hoje a música Fim de Baile, da dupla Gino e Geno. Mas primeiramente, né, convido você que é novato aqui para estar se inscrevendo aqui no nosso canal. Gostou também, deixa o seu joinha e ative o sininho, né, para as notificações. Assim que eu postar uma aula nova aqui, você será o primeiro a ser notificado aí, beleza? Então vamos lá então, né? A música, como sempre, está na tonalidade Sol maior, relativos em Ré com sétima, Dó e retorna para Sol novamente, que seria a predominante. Lembrando aos amigos, essas notas somente a gente vai encontrar na introdução aqui agora, beleza? Acompanhamento da mão esquerda. O que é que eu estou usando, Alan? Estou usando uma vaneira, ó. Isso aqui é uma levada muito típica que eles usam ali já desde os antigos, principalmente ali nas músicas, né, mais antigas do Gino e Geno. Então você pode usar o baixo tanto no triângulo, ó, tanto como no baixo auxiliar aqui em cima, ó. Às vezes você também, né, ainda não tem essa malandragem da mão esquerda, é só procurar alguns vídeos ali que eu já postei, né, como tocar a vaneira ali no baixo do acordeão, que você vai ver detalhadamente, beleza? Então vamos lá então. A música é o seguinte: aqui na mão direita, a característica dela, ou seja, o corpo dela vai ficar em cima disso daqui, ó. Porque agora ela vai ter os ternos, né? Onde vai ser os ternos diferentes. Então são duas frases, porém com a mesma ideia, com términos diferentes, beleza? A primeira parte que a gente vai passar vai ser isso daqui, ó. Essa vai ser a primeira parte, né? Vamos dar uma viradinha aqui para que não possa estar pegando muito a sombra da mão, né? Então vamos lá então. Aqui nessa primeira parte, observe que eu já saio tocando aqui da nota Si. Aqui eu toco quatro vezes, ó. E a resposta vai vir aqui na terça de Mi com Sol, onde eu toco duas vezes. O meu polegar vai continuar na nota Si por mais quatro vezes. A resposta vai vir na terça de Ré com Fá sustenido agora duas vezes também, moçada, ó. Agora o meu polegar vai mudar. Na nota Lá, ele vai tocar por mais quatro vezes, ó. A resposta vai vir na terça de Dó com Mi duas vezes. E os últimos quatro toques agora, o meu polegar na nota Sol. E vamos finalizar essa resposta aqui na terça de Si com Ré duas vezes, ó. Então vamos enumerar essa frase como se fosse a frase número 1, porque ela vai se repetir depois também, beleza? Mas então vamos lá então, ela ficou assim, ó. Eu acho que aqui não vai ter dificuldade nenhuma, né? Porque é uma frase bem tranquila de se fazer. Agora eu vou fazer a repetição dela mais uma vez e vou dar a continuação na aula. Ou seja, vou fazer a outra parte que a gente vai fazer agora, onde vai entrar já o primeiro termo, que seria a frase número 2. Então, desde o início ela sairia assim, que ó. Agora, ó. Aqui foi a frase número 2, que é essa primeira finalização que a gente vai fazer. Ela vai, depois que a gente entregar aqui na terça de Si com Ré, né? Ela vai inicializar de novo o meu dedo
na nota Si, toca por mais 4 vezes a nota Si, ó. A resposta é a mesma, igual na primeira frase. 2 vezes na terça de Mi com Sol. Meu polegar vai retornar para a nota Si, onde vai tocar por mais 4 vezes, ó. E agora vai mudar. As respostas das terças vai mudar, ou seja, vamos tocar somente uma vez em cada terça. Aonde a primeira vai ser tocada Ré com Fá sustenido, Mi com Sol, Dó com Mi, retorno para Ré com Fá sustenido, Si com Ré, Dó com Mi, Lá com Dó. E agora vai usar os dois semitonados, que seria Lá sustenido com Dó sustenido, entrega em Si com Ré. E o outro mais abaixo um pouquinho, entre Fá sustenido com Lá sustenido, entrega em Sol com Si. Então essa foi a frase número 2. Então desde o início a gente sai com a frase número 1, né, ó. Agora entra a outra, ó. Essa parte que eu vou repetir ela mais uma vez, né? Vamos dar uma atenção maior para ela, porque eu acho assim que vai ser uma das partes mais complicadas da gente fazer na música, né? Então. Agora já vai entrar ela, ou seja, ó. Presta atenção agora, ó. Então eu acho que dessa forma aqui vai ficar bem fácil para todo mundo pegar, porque ficou bem devagarzinho, né? Bem tranquilo de se fazer. Então agora a gente vai fazer a continuação da música. Eu vou emendar todas as duas partes, né, para você ver como que ficou, para você poder se orientar aí quando estiver tirando a música, para não sentir nenhuma dificuldade. E vou fazer a continuação, que aqui vai entrar agora uma malandragem, que seria isso daqui, desde o início, ó. Aí já vai começar assim agora, ó. Observe que aqui a gente fez a frase número 1. Só que no início ela já se inicia tocando aqui 4 vezes no polegar, na nota Si. Aqui não. Aqui assim que a gente fizer os semitonados, que seriam os ataques, ó. Eu já vou começar, eu vou pular os primeiros 4 toques. Eu já vou começar somente na terça de Mi com Sol. Que eu toco 2 vezes, ó. Agora é tudo igual. Eu vou tocar 4 vezes o meu polegar na nota Si. Duas vezes a resposta sai de Ré com Fá sustenido. O meu polegar na nota Lá 4 vezes. A resposta 2 vezes Mi com Dó. E o meu polegar na nota Sol mais 4 vezes, ó. E vamos finalizar aqui em Si com Ré mais 2 vezes, né? Então só para você se orientar aqui
nessa mudança que teve, a gente vamos se orientar primeiro aqui pelo semitonato. Então assim que eu finalizei, ó. Eu já começo. E vou fazer a repetição da primeira parte, porém sem os primeiros quatro toques na nota Si. Beleza? Então vai ficar assim aqui, ó. Mais uma vez, ó. Os semitonados. Agora vamos estar fazendo a última finalização, que seria essa aqui, ó. Ia chamadinha pro canto, né? Então o que, que a gente fez? Nessa parte aqui, eu fiz como se a gente estivesse fazendo, né, a primeira finalização, porque ela só vai mudar no termo, que vai espichar mais notas, né? Eu toquei o meu polegar na nota Si por quatro vezes, ó. Toco duas vezes agora na terça de Mi com Sol. O meu polegar retorna mais quatro vezes na nota Si. E agora ela vai finalizar. Ou seja, eu vou tocar Ré com Fá sustenido. Mi com Sol. Dó com Mi. Ré com Fá sustenido. Si com Ré. Dó com Mi. Lá com Dó. Si com Ré. E Sol com Si. Depois a gente passa a chamadinha pro canto. Então ficou assim aqui, ó. Nessa última parte, né, eu vou dar uma tensãozinha maior também, para que a gente possa tirar ela sem nenhuma dificuldade, que seria... Aí vai entrar a chamadinha pro canto, né? Que seria. O que é que eu usei? Observe que eu uso os quatro dedos da mão agora. Eu toco Ré, Mi, Fá. Na terça de Ré com Fá sustenido, eu toco duas vezes. Abro uma escala em sexta entre Ré com Si, Dó com Lá e finalizo em trinados entre Sol com Si. Toca-se primeiro o dedo 1 para depois a resposta vir no 4. Ficou como? Ela bem devagarzinho aqui para você se orientar sobre todas as partes, né, para poder estar fazendo ali a junção de todas as partes. A primeira seria, ó. Segunda. Finalização. A outra parte já vai iniciar aqui em Mi com Sol. Repete a primeira.
finalização. Chamada pro canto. E ali já a gente vai estar encerrando a nossa videoaula de hoje, né? Espero que todos tenham gostado aí. Beleza?